Corneus, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar aqui para explicar como que se faz uma fogueira e hoje eu estou com a minha BFF, como se fosse, já porque tem a irmã dela também. Eu sou Maria Fernanda, pessoal, eu tô ajudando ela e a gente vai ajudar vocês a como fazer uma fogueira. Então, vocês precisam Vai fazer caixa o quê? de papelão, cortar ela em pedaços E a gente até e cortou, lenha. né? É, só que o vídeo parou de gravar, então a gente tá começando de novo. A gente até montou a nossa fogueira, a gente colocou um elástico pra prender. E só precisa de lenha E vai caixa precisar de quê? papelão. De uma faca e de um isqueiro. A E faca crianças... Não tá muito perto da gente, essa fogueira? E E crianças menor de idade pede ajuda a um responsável. É isso aí. E se você for mais um fodinha, deixa logo o seu joinha. E vamos pro vídeo. A gente já montou e não precisa fazer isso, tá? Tá. A gente já montou e a gente já posicionar o celular. Não vai dar pra aparecer muito a nossa cara, assim, entendeu? Porque eu vou botar para aparecer a gente botando fogo na lenha. Entendeu? Então, é assim, Porque a gente tá gravando de frente não dá. já vai. Gente, a gente já voltamos. Então Já a gente estamos vai... aqui com o isqueiro e Cadê o isqueiro? E esse pedaço aqui do papelão. A gente Não, vai queimar o ele. pedaço do papelão. A gente depois vai enfiar dentro, tá? E deixa eu tirar algumas coisas, algumas lenhas de dentro pra gente conseguir botar mais fogo. É verdade, né? Gente, esse cenário aqui está horrível, eu sei. Por quê? Eu não tenho cenário ainda. O nosso cenário é o quê? Na rua, por quê? Por quê? Por quê? Porque é uma lenha dentro de casa. É o quê? É o quê? Fogo! Tá, gente, então vamos lá. Ela vai colocar vai queimar... Não, Ela nada, botou tá? um monte. Não Tá. precisa. Tá, Um monte, vamos... tá? Tá bom. Por dentro nem Toma aqui, ó. precisa muito. Mas é negócio mais papelão por fora. E... Papelão já tem fora, você tá tirando tudo de dentro. Tá não bom. tira. Agora ela vai botar aqui, toma, queima logo. É isso esse daqui. Tô com medo, tô com Deixa eu botar medo. esse aqui assim pra fechar, pra não entrar vento. Ah, é verdade. Calma aí, pessoal, que a gente tem tá que meio botar- embolada a nossa primeira vez. Daqui a pouco a gente volta. Então, pessoal, voltamos. Então tá, vamos lá. A gente fechou alguma parte aqui, mas não liga não. Do mesmo jeito vai ter que queimar. Vamos logo? Vamos. Aí, mostra ele. vai, Mostra ele. Pô, pegou fogo no meu dedo. Esse isqueiro tá aqui. É o vento, vai. Gente, a gente vai tampar aqui rapidinho. Calma aí que a gente vai acender aqui de baixo. Tá super pegando fogo. Já pegou, Agatha? Tem que pegar mais? Não quer ver. Deixa eu ver aqui se esse aqui vai. Meu cabelo. Calma aí, gente, que tá pedaço aqui, ó. Continua, fica. Isso, vai pegando assim. Bota aqui de baixo. Esses papelões estão muito grossos. Tá úmidos. Bem grosso. Gente, a gente vai tentar. Deixa eu ver se isso aqui vai. Ó, nossa, Não vai, fogueira. plástico. Roupa vai? Não, roupa vai fazer a mesma coisa. Gente, eu vou tentar queimar esse pequenininho aqui. É porque eles também estão muito Merda, grossos. dedo. Eles também estão muito grossos. A gente vai tirar assim, gente. Gente, acho que foi. Bota só os finos. Calma. Bota algumas madeiras aqui pra pegar. Eu tô igual umas lesas aqui, olhando pra ela, ao invés de me ajudar. É. A madeira Você que vai derrubar o negócio que foi o maior trabalho pra fazer? Eu sei. A gente nunca fez uma lenha. Queimou sua Gay. praga. Gente, a gente vai tentar botar fogo e já volta. A gente tá mó complicada. Gente, A gente pegou palha seca. palha. Capim seco, aqueles capinhos grandes. Vamos quebrar ele. Nossa, não Tem dá pra alguns quebrar. verdes. Tô pegando de qualquer jeito. Aí pegou verde. Corta com a faca, vai. Eu também acho mais fácil, né? Vamos forrando alguns aqui dentro. Não, deixa. Tira as maiorias das madeiras, porque não vai precisar tanto. Depois. Capim. Aí depois Corta a gente de vai novo. botando. Corta aqui de novo. O papelão também acho que não vai precisar. Deixa um pouco pra ele forrar.
Pra forrar embaixo. Então vamos forrar. Calma aí. Vamos forrar o papelão. A gente já volta. Então, Pessoal, a gente já tá acendendo. Ó, a gente pegou muita palha pra acender. Vamos ver se esse aqui vai acender. Já acendeu. meu Deus, Não caramba. acendeu! Acendeu! Calma, calma, calma. Não acendeu, gente. Caramba, não acendeu quase. Foi por um pouquinho. Queimou meu dedo. Gente, a gente vai tentar acender. Não é implicância com vocês pra esconder, não, tá? É porque tá muito difícil de coisar. Por causa do vento. A gente já colocou umas... Deixa eu primeiro pegar. Deixa eu fazer... Tá quente, ó. Para de encostar em mim, Agatha. Você encostou em mim. Eu coloquei Você no jogou chão, pra para. mim. Mano, a gente tem que tentar acender isso hoje. Oxi, Tem mesmo. nem fósforo. Não. Só se acender com Pega, fogão. tem papel. Tem. Pega lá papel. Gente, tá o ó do borogodó pra gente tentar acender. A gente vai tentar acender quando tiver aceso. A gente entra com vocês de novo. Gente, a gente conseguimos. Mano. E essa é a nossa fogueirinha. Vamos tentar? Eu não, né? Ela conseguiu, né? Porque eu nem tava aqui, eu tava lá dentro. Ó, pai, fizemos uma fogueira daquele negócio. Cuidado com isso aí, cara. Ui. Senhor, nem passar bagunça aí, vocês dois. Escutou, né, Água? Escuta aí, eu já até falei com ela. Aham. Tô maluco, dá que esse fogo aí que o vento tá pra cá, hein? Olha que maneiro. A gente fez. Ui. Porra, mano. É, como é que a gente faz pra apagar? Depois, deixa queimar. Pega as madeiras, bota as madeiras aí. Meu celular. Calma aí, meu celular em Chega mais lugar. perto. O celular do meu pai rachou. Quando caiu a tela dele novinho. Bota mais pra trás. A tela dele novinha. Ele deixou rachar, que burro. Olha aí, gente, a gente conseguiu fazer. Eu se tivesse aí, não, mano. O quê? Apagando. Gente, conseguimos a nossa fogueira. Tô muito feliz. Ó, gente, a gente tá... Já tá apagando, vocês estão vendo. Estamos tentando colocar. Tá vendo, pessoal? Não sei se dá pra ver direito, porque tá gravando de frente, aí... Apagou. Gente, eu vou tentar parar pra pegar. Tentar pegar. Gente, eu vou tentar fazer ela acender de novo e já volto. Gente, então, ó. Tá apagando. Só que eu tô ressuscitando ela. Gente, esse foi o vídeo que Mas tem... não vai acabar ainda não, gente. Vai, tem 8 e pouco minutos já, querida. Calma, gente. A gente ainda foi parando um monte. A gente acabou de conseguir, já quer acabar o vídeo. Tá apagando! Mostra, Agatha. Peguei, tá acendendo de novo. Eu pensei que era o fogo que tava acendendo ali, querida. Era você com o negócio. Você vai queimar o lasco aí, que a gente botou uma begrádica ali. Sei lá, né? Mas tá. Então, gente, a gente tá encerrando por aqui. Porque senão vai ficar muito longo. Vocês estão vendo a fogueira. É, a gente vai ficar muito longo, então. Se você for um fodinha, deixa logo o seu joinha. E siga ela no Instagram, que Qual é é? Maria Fernanda... Eu acho que é @MariaFernandaSilva. Ela O meu acha. Facebook... porque eu não tô com o celular aqui agora. E o meu Facebook é Agatha Marina. Agatha Marina. Então me siga lá e a fogueira tá ficando mais ainda. E o meu Manda, Facebook é gente. Maria Fernanda Silva. Manda as respostas. Manda resposta. Manda Desafios pra gente fazer. E a gente vai estar respondendo umas perguntas hoje mesmo. E esse vídeo vai sair hoje mesmo, na sexta-feira. Domingo. Domingo. Então, falou!